Então, boa tarde. Aqui está a nossa fogueirinha de São João, né? O vinho. E olha que coisa linda, né? Final de tarde. Eu sempre gosto de ficar aqui naquelas três montanhas. Me lembra as três pirâmides. Aqui é a nossa pira, que eu não vou acender hoje. Nasceu até um pé de verde ali, né? Nosso pé de café. E nossa cabana de índio, que a chuva já estragou um pouco ela. São muitas coisas para eu tomar conta e os bichos me tomam um pouco de tempo. Mas o importante é a boa vontade, né? E o coração puro. Oh, as aves estão se mexendo, saudando o que nós vamos fazer. Muito obrigada, natureza. Eu vou acender nossa fogueira e depois eu falo mais.